E aí, molecada? Hashtag caso? Hashtag caso. De rápido, fácil. O cara é feio não, você mano, isso. Será que eu li o que eu li ali mesmo? Baitola Boys? Uhul! Trouxa, fudou. Tomou buzinada. Cometendo um carro que vale não sei quantos mil e ficar parado não. Não tô dando quanto eu tenho uma moto que. Olha, moleque. Ó, oh, louco. 100 metros rasos. Olimpíada, filho. Ai, cara, hoje eu tô meio ruim aqui hoje. Deu ruim aqui. O cara anda que nem uma bicha com o carro. Depois vem fechando. Que frentezinha louca, velho. Tô doidinha essa frentinha de twisteira, velho. Eu fico puto. Fico muito puto. Tá com fome. A loira tá com fome. Fome. Frentezinha da Falco na tua esteira, velho. Cê é louco, tio. Ah, fala sério, jogando Pokémon. Só jogando Pokémon, cara. Só no Pokémon, mano. Flagrante motorista jogando Pokémon e capturando seu Pokémon. Ai, ai, ai. Só no canal do Lima. Nossa, olha os estourinhos, que tesão, velho. Placa nem aparece, né? Bravo Alpha Golf. Nem deu pra lembrar o resto. Aí a apreensão do veículo. Sinal identificador
defeituoso. E, meu Deus do céu, a cara do craque. É nóis, Queiroz. Pois diz que ele me é desumilde. Cumprimentos, motoboy. Fui motoboy, caralho. Filha da puta, hein? Fechou a Belenosa. Tô no sinal, viadinho. Ridículo, hein, tio? Furando o sinal, hein? Passei reto. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, tô indo embora. Pneu murcho da bagaça da bicicleta. A cara do Playboy, cadê a Coca-Cola? Sem Coca-Cola, sem... Fala, moleque. Bom. Bom? Alô. Pneu estourado. É. Bem feito. Fui pular o meio fio. Porra, que pneu do caralho que é aquele? Tá louco, hein? E aí, moleque? Não tem nem Coca-Cola? Nem Guaraná? Tá louco, hein? Dá dinheiro aí. Comprar Coca-Cola? Olha o cara, nem dinheiro tem. Tá louco, depois quer que a gente venha aqui ainda.